Primeira eliminação é você. Kelly. Quem sai hoje é o Bill. Quem sai hoje é o Nego D. Quem sai hoje é a Carol. Quem sai hoje é a Lumena. Sai hoje é o Projota. Quem sai hoje é a Carla Dias. Sai do jogo hoje é a Sara. Quem sai do jogo hoje é o Rodolfo. Ficam no nosso jogo hoje. Fiuk e Gilberto. Já acabou? Ainda não, mas acho que já podemos adivinhar qual vai ser o final dessa história. O que vocês acham? Vamos chamar? Vamos? Então, é pra já!